Boa noite, gente. Paz do Senhor Jesus a todos. Amém? Glória a Deus. Louvado seja Deus. Boa noite, gente. Paz do Senhor a todos. Glória a Deus. Quem está feliz nessa noite, vamos adorar o Senhor. Louvado seja Deus. Oh, aleluia. Faltava tudo, só tinha um pouco de azeite em uma botija no canto da casa. Faltava pão, e quem olhava no fogão não encontrava lenha, nem fogo, nem brasa. Viúva sem nada, viúva sem nada. O povo assim falava, faltava amigos, apenas alguns inimigos, certos cobradores se aproximavam. Outros assim falavam, queremos levar os seus filhos pra serem escravos, e ela chorava. Viúva sem nada, viúva sem nada. O povo assim falava, mas Deus ouviu ela chorando, então se comoveu e fez com que ela se lembrasse do profeta seu. E aí? Então se viu uma viúva em busca de Eliseu. Vai, disse o profeta assim, Deus já falou pra mim que vai te abençoar, que vai mudar a história a partir de agora. Traga mais vasilhas, porque o azeite vai multiplicar até transbordar. Agora, agora, seus filhos não serão escravos, e você não vai dever mais um centavo, porque sua casa será um depósito das bênçãos do Senhor. Na casa que faltava, agora vai sobrar. Viúva que chorava, agora vai cantar. Onde não tinha nada, hoje vai ter tudo. Aquele que comprava, agora vem pagar. E o fogão que era frio, agora está queimando. Celeiro vazio, está transbordando. Quem te viu sofrendo, agora está vendo. Deus te abençoando. Deus não suporta lágrimas, e fez com que ela se lembrasse do profeta seu. Então se viu uma viúva em busca de Eliseu. Vai, disse o profeta assim, Deus já falou pra mim que vai te abençoar, que vai mudar a história a partir de agora. Traga mais vasilhas, porque o azeite vai multiplicar até transportar. Agora, agora, seus filhos não serão escravos, e você não vai dever mais um centavo, porque sua casa será um depósito das bênçãos do Senhor. Na casa que faltava, agora vai sobrar. Viúva que chorava, agora vai cantar. Onde não tinha nada, hoje vai ter tudo.